O televisor foi inventado em 1925. O grande entusiasmo e a crescente curiosidade deixaram pouco tempo de antena para a preocupação com a visão. Pelo menos até aos anos 60. À medida que o televisor ganhava novas tecnologias, os especialistas começaram a alertar para os perigos da curta distância para o ecrã. O ruído dos estudos científicos desses anos tornava-se mais alto. Os níveis de radiação emitidos pelas televisões eram perigosamente altos, causando danos, a longo prazo, nos olhos. Os alertas mantiveram-se ligados ao longo do tempo. Mas será que ver hoje televisão muito perto faz mal? A resposta dos especialistas é não. Hoje, as televisões têm melhores proteções e usam voltagens mais baixas. Mesmo assim, os especialistas avisam. Convém estar a uma certa distância do aparelho para evitar problemas como dores de cabeça.